Os senadores retomam a votação do projeto que vai divulgar os nomes das empresas que receberem algum tipo de renúncia fiscal. Pela proposta, serão publicados também os nomes de beneficiários de programas governamentais, a exemplo do Minha Casa Minha Vida e do FIES, o financiamento estudantil. O plenário deve votar ainda o projeto que amplia o limite de potência de transmissão das rádios comunitárias, além da proposta que reestabelece o aumento de pena para o crime de roubo com uso de arma branca. Por fim, os senadores vão analisar a programação monetária do governo federal referente ao segundo trimestre deste ano.